Você viu só vela. Sabrina não queria sair em foto nem filmagem. Ela que mais vai sair na filmagem é a Sabrina. Ainda mais que essa do Brasil aí dela. Representando o nosso Brasil. Ai, oi. Mesmo. É amarelo muito. É Bina, licença aí, ó. Minha tia especial. Né, deixa eu pegar. Tem ketchup, tia. Tem ketchup.